Deputados e senadores entram em recesso nesta quinta-feira. Os parlamentares só voltam aos trabalhos no dia 1º de agosto. Vamos então conversar com o repórter Glauco de Queiroz. Glauco, bom dia para você. A LDO ainda não foi votada. Eles entram em recesso mesmo assim? Olá, bom dia, Renata. Bom dia a todos. Olha, pelo que diz a Constituição, impediria sim. Mas o presidente do Congresso, o senador Davi Alcolumbre, decretou o chamado recesso branco, que é aí uma parada não oficial. É, a rigor, a sessão legislativa continua, né? Quer dizer, ela não é interrompida, mas é impossível aí ter mais atividades, já que a grande maioria dos parlamentares sequer está em Brasília. É, segundo o próprio deputado, o próprio senador Alcolumbre, esse recesso foi decretado em respeito aí ao trabalho dos congressistas ao longo do semestre, que, segundo ele, foi bastante produtivo. Agora, em relação à reforma da Previdência, de segunda-feira até ontem, foram contadas já 3 sessões aí entre as 5 necessárias, entre o intervalo da votação em primeiro e segundo turno. Portanto, faltam apenas 2 sessões para o cumprimento dessa exigência, o que deve fazer com que a votação em segundo turno da reforma aconteça logo após o retorno desse recesso. Renato, com você. Obrigada, Glauco, pelas suas informações.